O primeiro ponto que chama a atenção no ventilador de teto com luz LED 6 hélices E27 com controle remoto é o design. Ele foi pensado especialmente para ambientes pequenos, como quartos, cozinhas, escritórios, apartamentos compactos, lavanderias. Com 6 hélices e raio de aproximadamente 42 centímetros, ele consegue movimentar bem o ar sem ocupar muito espaço. Outro detalhe interessante é que ele funciona no mesmo soquete de uma lâmpada comum, E27 e E26. Isso significa que não precisa de instalação complicada, não precisa de eletricista, basta rosquear como uma lâmpada. Ou seja, em poucos segundos você já tem luz e ventilação no mesmo lugar. Além disso, o visual moderno combina facilmente com diferentes estilos de ambiente. Desempenho, mais conforto e praticidade no dia a dia. Agora vamos ao ponto mais importante, o desempenho. O ventilador de teto com luz LED 6 hélices E27 com controle remoto possui velocidade de rotação de até 1000 RPM, o que é suficiente para refrescar bem ambientes menores. Ele não foi feito para substituir um ventilador grande de sala, mas para melhorar muito o conforto em espaços compactos. Outro grande diferencial é o controle remoto multifuncional, que permite ajustar a velocidade do ventilador, controlar o brilho da luz, escolher a temperatura da cor, luz branca ou quente, ativar o temporizador. Isso significa mais praticidade no dia a dia. Você pode controlar tudo sem precisar levantar da cama ou do sofá. A iluminação também é um ponto forte, com ângulo de 180 graus e temperatura de cor ajustável, 6500K ou 3500K, ideal tanto para ambientes de descanso quanto para leitura ou trabalho. Instalação, o grande diferencial. Uma das maiores vantagens desse produto é a facilidade de instalação. Diferente de ventiladores tradicionais, o ventilador de teto com luz LED 6 hélices E27 com controle remoto não exige fiação complicada, ferramentas especiais e instalação no teto. Basta rosquear no bocal da lâmpada e pronto. Essa praticidade faz dele uma ótima opção para apartamentos alugados, quem não quer fazer reformas, quem busca uma solução rápida contra o calor. Preço e custo-benefício. Quando analisamos tudo o que ele oferece, ventilador, mais iluminação, mais controle remoto, mais instalação simples, o custo-benefício se torna bastante interessante. Você basicamente está levando 2 produtos em um só: ventilação e iluminação LED. Além disso, ele consome entre 30 e 60 watts, sendo relativamente econômico. Para quem quer melhorar o conforto do ambiente sem gastar muito ou fazer instalação complicada, ele pode ser uma excelente escolha. Conclusão: vale a pena em 2026? Sim, principalmente para quem tem espaços pequenos ou quer praticidade. O ventilador de teto com luz LED 6 hélices E27 com controle remoto se destaca por oferecer instalação extremamente simples, ventilação eficiente para ambientes compactos, iluminação LED integrada, controle remoto multifuncional, design moderno e compacto. Ele pode transformar completamente o conforto de um quarto ou escritório em poucos minutos. E aqui vai um detalhe importante: esse tipo de ventilador costuma esgotar rápido em épocas de calor ou promoções online. Então, se você está pensando em comprar, talvez seja melhor aproveitar enquanto ainda está disponível. Se esse review te ajudou, deixe o like e se inscreva no canal para mais reviews sinceros de produtos que realmente valem a pena.